eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Bom, galera, como vocês podem ver, o vídeo de hoje é trazendo um novo Merge Car 2 Brickage, exatamente trazido aí pelo Glitchman Online. Requisitos: antes de tudo, solicite um veículo que comece com a letra B para ficar fácil de você estar localizando o seu Brickage. Olha só, galera, você pode fazer este glitch solo. Se você for fazer solo, esteja em uma sessão pública. Se você for fazer com um amigo, pode fazer numa sessão de convite que vai dar certo. Então, antes de tudo, tá, galera, vamos registrar como chefe do seguro service ou então presidente do motoclube. Eu vou tentar explicar o máximo possível de detalhes, porque o glitch é chato, tá, galera? Quem for fazer solo é muito chato por N motivos. Vamos lá. Chegando aqui, sugiro que fique neste último degrau. Você precisa ter o golpe do Bogdan, né? E aqui o que a gente tem que fazer é colocar setinha da direita e spawnar o option, tá, galera? Sem parar até abrir o mapa. Presta atenção. Setinha da direita e option. Primeiro setinha da direita. E agora sim você começa a spawnar o option até que abra a opção para você. Ó, não deu. Então saia do golpe. Isso é chato, tá, galera? Vamos lá. Mais uma vez. Setinha da direita. E começa a spawnar o option. Olha só. A tela vai ficar um pouco embaçada. É porque eu estou apertando. Deu certo. Venha em serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões. E venha nessa missão aqui, que é do Simeon. E clica para entrar. Chegando aqui, galera, eu vou mostrar primeiro o método normal, depois eu vou colocar a repetição para vocês verem. Olha só, deu a opção de sair, fique aqui de 10 a 15 segundos neste alerta. Quando você confirmar, presta atenção, eu vou colocar a setinha da esquerda. Setinha da esquerda para aparecer o menuzinho e rapidamente eu coloco setinha da direita. Não deu para entender? Eu vou mostrar aqui no replay em câmera lenta para vocês verem. E aí tem que dar, obviamente, o problema Bogda Simeon. Vamos lá, repetindo. Chegou na sessão, olha só, vai colocando setinha da esquerda, até que apareça o menuzinho. E assim que aparecer, rapidamente coloque setinha da direita, galera. Tem que ser muito rápido, olha só. É muito rápido isso aqui. Tá em câmera lenta, por isso que tá dando para vocês verem. Mas isso aqui é fração de segundos. Então, deu certo para mim, depois de várias tentativas. Vamos confirmar para jogar. Vamos abrir o lobby, convida todo mundo da sessão. Eu estou numa sessão pública. Já entrou ali um parceiro ali, coloca para jogar. Chegando aqui, vai colocando setinha para cima ou setinha para baixo, porque senão entra no lobby direto e aí não tem como você escolher o veículo. É como se fosse o método antigo que tomou o hotfix, tá, galera? Não dá para fazer com a Avenger, tá? Já vou antecipando aqui.
Eu venho aqui, procuro o meu Brickade, coloco para jogar. O amigo ou quem entrou no lobby com você às vezes vai sair. Isso aconteceu comigo umas 3 vezes, dele sair, porque não era o Bogda. Veja ali que tem que esperar o reloginho terminar a contagem. Eu dei sorte com esse depois da 4ª tentativa. Tá, galera? Infelizmente eu não tô podendo fazer porque eu estou somente com um console, então eu tenho que depender agora da companhia dos outros aí. Veja só que ele saiu do golpe, tá, galera? Mas eu já tinha entrado dentro do Kossatka. Então, deu certo pra mim. É mais fácil fazer com amigo, obviamente. Solo você vai ter um pouco de dificuldade, como eu tive. Então, a gente vai aparecer aqui no Monte Shilid, ou Shiliad. E aí, se tudo ocorreu bem, o nosso Brickade vai estar lá na estrada. Olha só, ele já aparece aqui como veículo pessoal. Agora eu vou fazer um teleporte até a minha boate, tá, galera? Se você quiser trocar de sessão também, já pode trocar para uma sessão de convite, não tem problema. Basta, assim que você chegar no local, na boate, você solicitar o veículo pessoal. Fiz um teleporte aqui, então eu venho em veículos e solicito o veículo pessoal. O meu Brickade vai aparecer. Achei que esta era a minha boate, mas é a outra. Não tem problema. Vamos até a outra boate, que é aqui. E a garagem B2 da boate tem que estar completamente cheia para que dê a mensagem de substituição. Sugiro que você tenha um veículo grátis que você não queira perder, apesar que não vamos perder este veículo, mas enfim. Agora vamos deixar a restauração no bunker, porque é que agora a gente vai fazer o merge lá dos veículos de cliente. Então vou forçar o save, bolinha carregou e vou para uma sessão de convite. Bom, se você não faz parte do nosso Discord, então venha para nossa turma, venha para nossa comunidade. Tem sala para todas as plataformas. Você será muito bem-vindo para bater papo, trocar ideias sobre o jogo ou não. Enfim, junte-se a nós e fique à vontade. Bom, galera, já apareci aqui no bunker numa nova sessão de convite. Agora a gente vai até a nossa oficina de tunagem, pois a gente tem que fazer o merge nos veículos de cliente. Demora um pouco, mas se você quiser convidar um amigo para estar vindo te ajudar, não tem tempo de espera para você fazer o merge nos veículos de cliente com a ajuda de um amigo. Eu já trouxe, vou deixar aí no primeiro comentário fixo aí também. Chegando aqui, você vai escolher o carro que você quer mandar a tunagem para o seu Brickade. O meu está sem tunagem alguma. Eu vou pegar esse Trax com roda de F1. Setinha da direita. Não precisa fazer modificação alguma. É só sair. E agora, galera, a gente tem que estar registrado, tá? Como chefe do Seguro Service, eu já estou. E aqui tem 3 maneiras de se fazer isso. Você pode fazer nessa máquina aqui de fliperama. Você pode fazer também no rádio, aqui. E pode fazer nessas máquinas aqui que fica embaixo também. Eu vou utilizar essa. Deu a setinha ali, ó. Para colocar a setinha da direita, vou ligar para o Tony e vou solicitar um serviço. Solicito e coloco setinha da direita
percebam-se que vai começar a contagem no canto inferior direito. Aperta o triângulo para estar saindo do jogo. Vamos chegar em frente ao veículo e colocar a setinha da direita. Já pegou o merge. Agora é aquele esquema. Temos que esperar os 20 minutinhos, já que eu estou fazendo solo. Então eu vou dar um corte para não estender mais ainda. E já está acabando ali a contagem. Olha só, o tone ligou, cancelo, aperto o quadrado e vou comprar o veículo em cima do meu Brickade na B2. Vou substituir em cima. Já comprei. Agora está tudo pronto, tá, galera? Simples, mas tem essa dificuldade aí, que eu tive bastante dificuldade para estar fazendo solo isso aqui. Bom, vamos chamar o nosso Brickade. Você pode abrir o menu de interação, veículos, vem aqui em... e solicite o seu Brickade, que vai estar completamente mod, pegou toda a tunagem daquele Trax. Ficou top, tá, galera? Dá um pouco de trabalho se você for fazer sozinho, mas tá aí uma alternativa pra gente tá brincando, pelo menos por enquanto, enquanto a nossa madraça também não retira isso aí. Espero que vocês tenham gostado, comente, compartilhe, deixe o seu like, inscreva-se se você não for inscrito. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Girls are wonderful.